vou começar fazendo 22 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito, dezenove, vinte, 21. 22. Vou fazer três correntinhas para começar a próxima carreira. Vou aqui na quinta correntinha e vou colocar primeiro ponto alto. Eu vou seguir fazendo um ponto alto para cada correntinha até terminar a carreira. Eu estou acabando aqui a primeira carreira. Vou virar, vou fazer três correntinhas para começar a próxima carreira, primeiro ponto alto. Vou no próximo ponto de base, vou fazer segundo ponto alto, no próximo, terceiro ponto alto, no próximo, quarto ponto alto, no próximo, quinto ponto alto e no próximo vou fazer dois no mesmo lugar. Então, essa segunda carreira vai ser 5 ponto alto, 2 no mesmo lugar, 5 ponto alto, 2 no mesmo lugar. E você segue fazendo essa sequência até terminar essa carreira. Então, eu acabei de fazer o último aumento dessa carreira e vou terminar fazendo 4 ponto alto. Vou virar, vou fazer três correntinhas, primeiro ponto alto, no próximo ponto, segundo ponto alto, no próximo ponto, terceiro ponto alto, no próximo, quarto ponto alto, no próximo, quinto ponto alto, no próximo, sexto ponto alto e no próximo, dois no mesmo lugar. Então, essa carreira vai ser 6 ponto alto, 2 no mesmo lugar, 6 ponto alto, 2 no mesmo lugar. Você segue fazendo essa sequência até terminar essa carreira. Então, eu acabei de fazer aqui o último aumento dessa carreira. Vou terminar essa carreira fazendo 4 ponto alto. Vou virar, vou fazer três correntinhas, primeiro ponto alto, no próximo ponto, segundo ponto alto, no próximo ponto, terceiro ponto alto, no próximo ponto, quarto ponto alto, no próximo ponto, quinto ponto alto, no próximo ponto, sexto ponto alto, no próximo ponto, sétimo ponto alto e no próximo vou colocar dois no mesmo lugar. Então, essa carreira vai ser 7 ponto alto, 2 no mesmo lugar, 7 ponto alto, 2 no mesmo lugar, até terminar a carreira. Então, eu terminei aqui de fazer o último aumento dessa carreira, vou terminar fazendo 4 ponto alto. Vou virar, vou fazer três correntinhas, primeiro ponto alto, no próximo ponto, segundo ponto alto, no próximo ponto, terceiro ponto alto, no próximo ponto, quarto ponto alto, no próximo ponto, quinto ponto alto e no próximo eu vou colocar dois no mesmo lugar. Então, essa carreira vai ser 5 ponto alto, 2 no mesmo lugar, 5 ponto alto, 2 no mesmo lugar. Você segue fazendo essa sequência até terminar a carreira. Então, eu tô terminando aqui a quinta carreira. Vou fazer o último aumento aqui no último ponto de base.
Vou virar, vou casear 10 pontos de base. Então, a gente tá aqui no primeiro, casear pro segundo, terceiro, quarto, quinto, sexto, sétimo, oitavo, nono, décimo, e a gente vai aqui pro 11º ponto. Vou levantar duas correntinhas e vou fazer 12 pontos altos. Então, no próximo, primeiro, no próximo, segundo, no próximo, terceiro, no próximo, quarto, no próximo, quinto, no próximo, sexto, sétimo, oitavo, nono, décimo, décimo primeiro, décimo segundo. Vou fazer 3,5 ponto alto. 1, 2, 3. Vou fechar os 3. Vou virar, vou fazer 2 correntinhas para começar a próxima carreira. Vou no próximo ponto, vou fazer 1/2 ponto alto. No próximo ponto, vou fazer 1/2 ponto alto e vou fechar os 3. Então, vou seguir fazendo aqui 1 ponto alto para cada ponto de base. Quando chegar aqui nos 2 últimos pontos da carreira, eu vou fazer a diminuição. Então, vou fazer no próximo 1/2 ponto alto, no próximo 1/2 ponto alto e vou fechar os 2. Vou virar, vou fazer 2 correntinhas, vou no próximo ponto, vou fazer 1/2 ponto alto, vou fechar os 2. E vou seguir aqui fazendo 1 ponto alto para cada ponto de base, até faltar 3 pontos aqui para a gente terminar a carreira. Então, aqui falta 3 pontos para a gente terminar a carreira. Vou no próximo ponto, vou fazer 1/2 ponto alto. No próximo ponto, 1/2 ponto alto. No próximo ponto, 1/2 ponto alto. E vou fechar os 3. Vou virar, vou fazer 2 correntinhas. E vou seguir fazendo essa carreira toda em 1/2 ponto alto. No próximo, 1/2 ponto alto. 1/2 ponto alto. 1/2 ponto alto. 1/2 ponto alto, 1/2 ponto alto e vou fechar tudo. Vou fazer 10 correntinhas, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vou aqui do outro lado, onde é as costas, e vou prender com ponto baixíssimo. Vou arrematar. E a parte de cima já está pronta. Então, agora a gente vai começar a fazer a parte de baixo da saia. Então, essa é a frente. Eu vou começar aqui trabalhando pela frente, do lado direito. Vou prender com ponto baixíssimo. Vou levantar 3 correntinhas, 1, 2, 3, primeiro ponto alto. Vou no próximo ponto, vou fazer 2º ponto alto. Vou no próximo ponto, vou fazer 2 pontos altos no mesmo lugar. 1, 2. Vou no próximo ponto, vou fazer 1 ponto alto. No próximo ponto, 2º ponto alto, e no próximo ponto vou fazer 2 no mesmo lugar.
2. Então, essa carreira vai ser 2 ponto alto, 2 no mesmo lugar. 2 ponto alto, 2 no mesmo lugar. Você segue fazendo essa sequência até terminar a carreira. Então, vou fazer aqui o último aumento dessa carreira. E vou terminar aqui com um ponto alto. Vou virar, vou fazer três correntinhas, primeiro ponto alto, no próximo ponto, segundo ponto alto, no próximo ponto, terceiro ponto alto, e no próximo vou colocar dois no mesmo lugar. Então, essa carreira vai ser três ponto alto, dois no mesmo lugar, três ponto alto, dois no mesmo lugar. E você segue fazendo essa sequência até terminar a carreira. Então, vou fazer aqui o último aumento dessa carreira. Vou terminar com um ponto alto. Vou virar, vou fazer três correntinhas, primeiro ponto alto, no próximo ponto, segundo ponto alto, no próximo ponto, terceiro ponto alto, no próximo ponto, quarto ponto alto, no próximo vou fazer dois no mesmo lugar. Então, essa carreira vai ser 4 ponto alto, 2 no mesmo lugar, 4 ponto alto, 2 no mesmo lugar. Você segue fazendo essa sequência até terminar a carreira. Então, acabei aqui de fazer o último aumento dessa carreira. Vou terminar fazendo o último ponto alto no último ponto de base. Vou virar, vou fazer três correntinhas. Eu vou seguir fazendo um ponto alto para cada ponto de base. E eu vou fazer isso por duas carreiras. Então, essa é a primeira, vou fazer mais uma, e aí eu volto para mostrar para vocês como é que é a sequência. Então, eu tô terminando aqui a quinta carreira, vou virar, vou fazer três correntinhas, primeiro ponto alto, no próximo ponto, segundo ponto alto, no próximo ponto. Terceiro ponto alto, no próximo ponto, quarto ponto alto, no próximo ponto, quinto ponto alto, e no próximo eu vou fazer meio ponto alto, e no próximo, meio ponto alto. Vou fechar os dois. Então, essa carreira vai ser 5 ponto alto, 2 meio ponto alto. 5 ponto alto, 2 meio ponto alto, para fazer a diminuição. Você segue fazendo essa sequência até terminar essa carreira. Então, eu acabei de fazer aqui a última diminuição dessa carreira e vou terminar com um ponto alto. Vou virar, vou fazer três correntinhas, vou primeiro ponto alto no próximo ponto, segundo ponto alto no próximo ponto, terceiro ponto alto no próximo ponto, quarto ponto alto, no próximo, meio ponto alto, no próximo, meio ponto alto, e vou fechar os dois. Então, essa carreira vai ser 4 ponto alto, 2 meio ponto alto, 4 ponto alto, 2 meio ponto alto. Você segue fazendo essa sequência até terminar essa carreira. Então, fiz aqui a última diminuição dessa carreira, vou terminar com um ponto alto, vou arrematar, vou deixar um metro e meio aqui de linha, sei lá, um metro e meio. Vou costurar uma carreira aqui. Vou juntar uma com a outra.
Então, agora eu vou voltar com a agulha de crochê. Vou puxar uma laçada, vou fazer duas correntinhas. Vou aqui na próxima carreira, onde tem o ponto alto deitado, vou fazer dois pontos altos dentro dele. Vou no próximo ponto, na próxima carreira, vou fazer dois pontos altos. Na próxima carreira, dois pontos altos. Na próxima carreira, dois pontos altos. Na próxima carreira, eu vou fazer meio ponto alto. E aqui no meio, onde a gente começou com as correntinhas, vou colocar meio ponto alto. Vou fechar os dois. Vou casear aqui. Pra baixo. Até aqui a primeira carreira da parte superior. Vou fazer duas correntinhas. Aqui na mesma carreira vou colocar mais um ponto alto. Na próxima carreira vou fazer dois pontos altos. Na próxima carreira, dois pontos altos. Na próxima carreira, dois pontos altos. E aqui na última carreira, vou fazer meio ponto alto. E aqui na última, no primeiro ponto aqui dessa carreira, vou fazer meio ponto alto. Vou fechar os dois e vou arrematar. Então, a gente fez aqui a aba para pregar os botões. Eu vou arrematar as linhas e já volto para mostrar para vocês. Então, eu já preguei os botões, já arrematei as linhas. E se você quiser aprender como faz essas botinhas, eu vou estar deixando o link no final do vídeo para vocês aprenderem. Vamos ver como é que ficou?